Fala galera, iniciando o nosso vídeo aqui da pescaria na Pedra do Pôr do Sol. Acabamos de chegar lá da frente do Jaguari, o ponte das arraias lá. Infelizmente estava batendo muito corozinho. Resolvemos vir pra cá. A maré terminando de encher pra vazar. Paisagem maravilhosa aí. E tem uns carinhas pescando lá. Nós não estamos exatamente na Pedra do Pôr do Sol. Estamos um pouquinho mais pra frente, estamos pescando aqui embaixo. Na pé no chão, não é nas pedras. Ali é o balanço que a galera costuma tirar foto. Hoje tá eu e meu primo João Vitor. A galera já tá armada ali. Só esperar os frutos bater. Show galera, aparecer peixe aí, nós vamos mostrar pra vocês. Show! É galera, bateu um aqui na hora do vídeo. Ficou, Vitor? Acho que tá puxando a minha também, Vitor. Ora menino, será que é um pampim no meio dessa espuma? É o quê? Cadê? É nada. Ah, largo. Bateu, largou. Largou, galera. Assim mesmo. Vai. Bateu o peixinho agora, galera. É grande, viu? Tá puxando a minha. Olha ali, ó. Primeiro veio. Tá puxando a minha, né? Foi nada. Eu vi o bicho bem aí, macho. Peixe na linha, galera. Vamos ver o que é. Puxa bem pra cá pra não enganchar na pedra, viu? Carapeba. É galera, primeiro peixe aqui aí, ó. Carapeba, zona bonita. Show! Volta mais! Ah galera, o Vitor agora fisgou um aqui, o peixe pulou lá fora. Deve ser um barana pra pular assim. É galera, parece que o peixe tá começando a bater agora, galera. Final da enchente. Obrigado, Vitor. Obrigado. Chegando na beirada querendo brigar agora. Vale pro outro lado. Eu nem engancha muito não, que é por causa das ondas. Foi o que é? Ué, é um pampo. Eita. É o pampo verdadeiro, galera. Isso daqui nem é o galhudo, acho que nem chama garapeba. Isso daqui chama o pampo verdadeiro. Top, galera. Aí, tá bonitão, ó. No flutuador. Show.
Focado. Bora pra mais. Vai jogar na terra, peixe. É? Abriu a garapé aqui, parece que é um peixinho, galera. Olha, pulou lá fora, tu viu? Garapé, bé. Pulou um beijinho, ó. Olha aí, galera. É, tá procurando o aí. É, galera, a gente conhece daqui como pilombeta. Os outros cantos aí pra fora é vento leste, negócio assim. Show! Mas pra mais que a pescaria tá bom. Bora, menina, que tá bom, bater outro aí. Ficou, Vitor? Olha. Olha, a pesca não deixa nós fazer nada. Acabei de pegar pilombeta aí, nem tá. Nem comecei a iscar já, ó. Jogo de ataque atracado com o outro. Será que é outro pampinho, Vitor? Uma área aqui no final de enchente, galera. Batendo peixe direto. Ora, mostra as caras. É uma alvarana, é um pampo, sei lá, um barbudo. É o varana, é uma varana, galera. Puxa logo, tá, solta ou não solta? É, galera. É o varana aí no flutuador de novo, ó. Batendo o peixe direto no flutuador, galera. Mexendo bonita já, galera. Mar de palma. Top! Dá-lhe, Vitor! Bora pra mais! E aí, galera? Tanto top aqui, ó. Vara ali de boa. Amara. Sombrinha aqui debaixo da cruz. Gentinho aí, ó. Só de tucaia. Top demais, galera. Só na sombrinha. Só tucaiada aqui esperando as varas bater. Carinha do Vitor aí, ó. Só esperando o bruto. Show! Vamos voltar aí, mostrando os bichão. Olha aí, galera, voltando aqui, mostrando as grutas. Tudo bonito aqui pra tirar foto. Altos turistas aqui que vem tirar foto. Aí. A poça d'água, uma área aqui, por dentro. Não vou entrar aí porque eu tenho medo. Isso aqui é bonito, hein, galera? Top demais.
Rapaz! Agora tá ali armado. Esperando o bruto. A maré já tá baixando, galera. Chegamos aqui nela de encher, terminando de encher. Começou a secar já. Isso aí, galera. Já nós voltamos aí com o peixe. Show! Esse é o mestre. Sai, Davi, olha, bateu, bateu, bateu! Toma, toma! Ó, galera, a minha aqui tá mais parada. Ele aí bateu agora, por isso a minha vem. Ora, menino! A minha aqui só se vinha pequena. Olha os coros dando de pau na beirada agora. A minha isca. Vai, vem, vindo. Mostra a cara, xarel, pampo, pampinho, a pilombeta. Olha, galera, dá uma pilombeta aí, ó. Também no flutuador, caiu. Pega esse amarelo. Aí, tu vai que o bicho aqui tá cutucando a minha. Pilombetinha também, ó. Dublezinho. Dublezinho, cada um fechou uma. Show! Vamos pra mais.
Tá comendo, né, galera? Já tem um peixinho bom agora, ó. Hora da merenda. Carapeba? A pilombeta. Pilombetinho, ó. Vai, um aí, ó. Coleção. Show. Tá ligado? Bateu um peixinho bom agora, viu? Oi? É isso aí, galera. Estamos encerrando nossa pescaria. Infelizmente, meu primo ali tem um compromisso para ir. Vou encerrar um pouquinho mais cedo. A maré tava achando já também. Tá tão baixo, ainda dava para pescar, mas é isso aí. Não saiu muito peixe não, mas deu para se divertir. Pescaria boa. E no decorrer da semana estamos de volta aí. Não sei se é aqui nesse mesmo ponto. Mas enfim. Aqui para final de semana, estamos mandando outro vídeo aí para vocês. Esse daqui deu certo, graças a Deus. E é isso aí, galera. Até a próxima. E até mais. Show!